nossa praia é aberta, sabe? Assim, é. Eu vejo até assim, a Brígia falando aqui a respeito de crise, de economia, e um amigo meu falou uma coisa que eu achei fantástica. Olha, o Brasil parece muito com o Havaí, realmente parece, porque no Havaí tem as tormentas de ondulações gigantes, tipo Sunset, que fica fechando a onda e impossibilitando os atletas de surfarem, de competir, de fazer o que mais gosta. Mas assim, eles entram no mar e eles ficam lá aguardando o tempo correto, o tempo certo da onda se acalmar e tudo se alocar no seu devido lugar e pegar a onda boa. Então eu vejo assim, que nós estamos passando num momento de transição que é igual o Sunset grandão. As coisas acontecem, são difíceis, mas nunca pode perder a esperança, acreditar na oportunidade de vir na boa. E ela vai aparecer, a oportunidade dela é natural. E a parceria com a Marizia? Como é que anda essa parceria? A parceria com a Marizia são grandes amigos meus. O Maninho, o Adriano, sabe? A gente frequenta a casa um do outro, a gente se ajuda em tudo. Somos empresas concorrentes, mas somos parceiros. Muito ele me disse que a pena é o braço e as pernas da Marizia. Falou no ar. Bacana aí. Então nós amizade somos, grande. Não são concorrentes, são parceiros. Somos mãos indo e voltando, né? Assim, né? Uma mão ajuda, uma mão limpa a outra e as duas se abraçam e batem palmas. Então são pessoas fantásticas, gosto demais deles, da empresa, da marca, a Pena, Marizia. Outras mais também que tem. No Ceará temos grandes potenciais, temos também a Grindish, tem a Smolder. Todos somos parceiros, somos amigos, somos concorrentes na prateleira. Mas no trabalho a gente se ajuda e a gente tem crescido, tem ganhado com isso. Não precisa ficar aquela dando rasteira no outro. Cada um tem seu produto, tem seu trabalho, tem sua pesquisa, sua equipe. E somos profissionais e nos abraçamos. Vamos para frente agora. Vamos para frente. Rede social, quem quiser conhecer um pouco mais da Pena, quem quiser fazer negócio, faz como? Nos acompanhe no Pena Oficial, né? A gente tem o Instagram, Pena Oficial, e Facebook, todas as redes sociais a Pena está presente, porque esse público hoje, a gente tem que estar conectado. E o que a gente quer fortalecer, que eu acho que muito importante a gente dizer, a Pena, hoje o nosso slogan é Le Freestyle. Então, assim, a Pena, ela está agregando todos, você tem que ser feliz. O importante na realidade é isso. Então, viva o seu estilo livre e seja feliz. E a Pena fica muito satisfeita. Ficamos aguardando o seu contato, que nos acompanhe, nos siga nas nossas redes sociais. Que é isso aí. Bom demais. Um beijo. Obrigado. Sucesso. Muito obrigado. Parabéns. Amigo. Obrigado. Tamo meu junto. Amigo, viu? Sucesso. Fique feliz. Também. Beijo. Obrigada também. Sucesso. Temos loja, viu, no Shopping Rio Mar e no Shopping Guatemi. Ah, isso é importante. É. Tem loja de varejo também. Também. Café, temos loja de varejo. Uma coleção belíssima. E é isso aí. Muito obrigada. Valeu pelo carinho. Vamos para você que está em casa curtindo o Manche. Não sai daí. Vamos mostrar um pouquinho do desfile da Pena para vocês que estão curtindo o nosso Manche de hoje. E um pouco da Casa Conceito da Pena aqui no Dragão Fashion Brasil 2016. Eu volto já.